poderosa graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos nesta manhã, já quase entrada da tarde, ao meio-dia. Que bueno, que alegria, que gozo poder estar delante da presença de Deus com total liberdade e escuchar testemunhos, escuchar alabanza e escuchar pessoas testificando do poder de Deus, que não há sítio melhor para estar com muitíssima alegria, pura, sana e tranquila e insegurança do que na casa de Deus. Testemunhos tremendo como na caridade de Mili, de nosso irmão Armando. Que bueno, isso edifica nossas vidas quando contamos e compartilhamos o que faz Deus em nossas vidas. E sim, isso é sim um tipo de prioridade. E nestas sequências de prioridades, é claro que a palavra prioridade significa primeiro de todo. E se estou dizendo de uma prioridade, começamos a falar, Felipe começou a falar de la prioridade, primeiro buscai o reino de céu. E então já sabem, não há mais outro tipo de prioridades, não. As prioridades é como um grande abanico. São muitas prioridades que todas têm que ir à la vez, quase que juntas. Depois, em seguida, falou a prioridade do amor, que muitas das vezes hacemos assim, o coraçãozinho e romântico, como as películas, e o verdadeiro amor não está aí. E depois, domingo, Ana estive falando aí da prioridade de primeiro, arregla a situação pendente com teu irmão, ou com alguém, ou em alguma situação, e arregla tua vida primeiro, antes de subir aqui e poder falar a los demás. A Bíblia diz claro para nós, não podemos ter nenhum tipo de dependência com nadie, se antes arreglar isso, para depois ter autoridade para falar. Não podemos ter dependência com nadie, falta de perdão, nenhum tipo de Deus, nada. Podemos ter nada com nadie, independentemente das circunstâncias e da situação. Arreglamos dentro do que nos cabe. Porque muitas das vezes passa que não arreglamos uma situação, não é porque não queremos. E sobre isso vou falar. Não juzgueis a los demás, sem antes mirar a tua vida. Abra comigo tua Bíblia, no capítulo 7 de Mateus. E o tema desta mensagem, a partir inspirada nesta, não sei se aqui se diz insight, numa ideia que tuve, Felipe, de falar das prioridades. Uma ideia divina, uma ideia inspirada por Deus. Hablar das prioridades. E ele estava dizendo aqui, quando começamos essa reunião, que está vindo muitas coisas, muitas prioridades. De verdade, é um abanico, um grande abanico. E o tema desta mensagem nesta manhã, guarda isso. Um espelho nebuloso ou borroso, sucio. Tu já paraste delante de um espelho, quando sai do banho, o espelho se queda todo nublado, verdade? Todo nebuloso. Tu consegue ver aí, tu cara? Seja para cepillar os dentes, para peinarte, para arreglarte. As mulheres gastam tempo um pouco mais. A parte que Javi disse que eu me pareço muito, porque eu tardo um montão para arreglar-me. Tardo um montão. Você já mirou aí delante do espelho que está nebuloso, que está borroso? Tu não consegue ver, verdade? Para ser isso, tem que correr um trapo, um pano, com sua toalha, e aí? E eu limpo assim rapidito, com a toalha, com um trocito de papel higiênico, porque depois senão Rebeca me reganha, porque Rebeca é maniática com limpeza. Então tem aí, com o espelho, tem que estar limpinho. Então se consigo ver a minha cara bem. Vale, nem sempre o espelho refleja uma pessoa guapa. Eu me acho guapo. Me miro aí e me vejo guapo. Então arreglo minha serra, me toco o pelo que tenho, arreglo todo. E aí sim, estou arregladito, miro a roupa, todo bem. Porque se está borroso, eu não consigo ver. Vamos ver o que disse Jesus. E que tem a ver isso com uma pessoa que não mira bem
o que está delante de teus olhos. Capítulo 7, versículo 1 ao 5, Mateus, São Mateus. Por começar a ler este capítulo neste Evangelho, segundo escreveu São Mateus, Mateus não era uma pessoa que, se tu conheceras e se de cerca, seguramente tu ia dizer: mira, tu não serve para ser discípulo de Jesus. Se tu conhecer a história de Mateus, tu ia dizer a ele: tu não serve, porque tu ia juzgar pela situação que vive ele e sua vida e sua aparência. Diz assim, versículo 1: não juzgueis para que não seja juzgado, porque ele juízo com que juzgas serei juzgado, e com a medida que comides os será medido. E por mirar la paja que está en el ojo del otro hermano, e não echa a ver la viga que está en tu propio ojo, como dirás a tu hermano: déjame sacar esta paja de tu ojo, e he aqui la viga en el ojo tuyo? Tu não vê que há algo em tu ojo, e tu está primeiro querendo quitar la minha? De uma forma, mira-me um momento, de uma forma muito severa e de uma forma muito llena de autoridades, de autoridade, não autoritarismo, autoridade, Jesus nos chama de hipócritas. Que é duro, verdade? Escuchar isso do Senhor? Que é duro. Hipócrita, saca primeiro la viga de tu próprio ojo, e então verás bem para sacar a la paja del ojo de tu hermano. Hasta aqui. Uma vez mais, uma oração. Cerra tus ojos, por favor. Padre Celestial, de acordo com a oração que hizo tu hijo Eduardo, quero pedir-te uma vez mais tu unção, tu graça e tu poder sobre minha vida para falar deste tema, desta prioridade tão importante, Senhor. Llena-me com tu espírito, dá-me tu visão, dá-me tu discernimento e habla com nós, Senhor. E que todas as outras vozes, Senhor, que estão ao redor de nós, se caia agora. Que todas as vozes se caiam, Senhor. Somente a voz do Santo Espírito se escute nesta manhã. Em Jesus nosso Senhor. Amém e amém. A ver, ele exageradamente justo não seja lo que exige a justiça de si mesmo. Uma pessoa exageradamente justa não é a que exige a justiça de si mesmo, senão que exige ser tratado segundo sua própria justiça. Não seas demasiadamente justo, nem demasiadamente sábio, para que não te destruia a ti mesmo. Eclesiastes 7:15. Depois, uma das muitas prioridades e muito importante é não juzgar a tu irmão, seja quem seja. Quem nunca juzgou ou quem nunca se colocou, muitas das vezes, em uma posição de juez, com o martelo na mão, listo para dar a sentença ao meu irmão? Dime, quem estava dentro desse salão que nunca se pôs nesta situação ou nesta posição de pensar que era justo, o correto, o perfeito, o que não comete nenhum erro, e que muitas das vezes se põe numa posição de juez, e pior, às vezes se põe numa posição de Deus, pior de todo, porque um juez pode equivocar-se. Há um montão de histórias aqui em Brasil, em qualquer parte do mundo, de pessoas que foram à cárcere equivocadamente, foram condenadas inocentes e depois de anos consegue provar a inocência, e o dano já está feito.
Um espelho nubloso e sucio não nos deixa ver exatamente como nós queremos estar. E assim nos ponemos muitas das vezes diante de nossos irmãos. Não conseguimos ver bem. Esses dias, de broma em casa de Javi, é um bromista, meu amigo de alma, correu minha garfa e llenou de cinta. E eu não vejo isso na garfa. Então, eu apurado, corri a garfa para mirar o texto. E que raro, que eu não vejo. Esse necessita de oração. Então, eu saquei minha garfa. Ai, minha madre, este Javi, este bandido. E eu saquei a cinta. E como se minha vista estivesse aberta para ver o texto. Lamentavelmente, é claro que isso que isso, meu irmão, querido, meu amigo de alma, foi uma broma, porque está sempre se metendo comigo. Mas lamentavelmente, isso passa comigo e contigo a juzgar nossos irmãos. E hoje, com o Felipe, eu estou participando do taller das prédicas, e de verdade é muito bom, importante. Estar sentado como Pablo, não? Pablo sentado aos pés de maestro Gamaliel. E nós outros estamos sentados aos pés do nosso maestro Felipe Chavalei. Graças a Deus por tua vida e por tua sabedoria e por teu conhecimento e por nos ensinar. Eu creio que poderíamos aplaudir a Jesus por a vida do nosso pastor. Por nos ensinar. Deus é bueno. Deus é bueno. E de verdade aprendemos um montão, é um grande maestro. E falando sempre com muita profundidade nos textos de prioridades. Eu creio que, quando eu falei com o Felipe, a mim me tocou o texto que mais se parece comigo. Rapidamente quero falar de minha história. Eu sou vítima de ser rusgado. Por ser artista, por ser, às vezes, muitas das vezes, extravagante, muito lançado, não? Por meu testemunho passado, eu tive uma história horrível, fatal. A los 9 anos fui violado, então com isso me trajo um montão de sequelas. E muitas das vezes fui julgado por muita gente, por minha maneira, por minha forma de portar-se, sem conhecer a minha história, sem conhecer a minha trauma. Passei algumas lutas muito, muito, muito fortes com os irmãos, porque vinha de uma família muito tradicional e muito, muito, muito estricta. E muitas das vezes, meu irmão maior me pegava por minha forma de comportar-se, mas ele não sabia do trauma que estava passando em mim. Juzgamos o que está diante de nossos olhos. Tu e eu. Aqui nadie é perfeito. Nadie. Tem autoridade para dizer, eu não hago isso, sim, assim. É sobre a marcha. Miramos a uma pessoa, se entra agora mesmo, por esta porta, um homem de la calle, mal vestido, olhando mal, ou se entra um homem transexual, ou que seja, um drogadito que seja, sobre a marcha. Nossa mirada vai julgar aí. E sobre a marcha, Jesus nos disse, hipócrita. Há 4 razões por que não podemos julgar a los demás. Primeiro, por não conhecermos totalmente os hechos de la persona ou la situação que vive. Assim de simples. Não devemos juzgar a ninguém hasta que estamos em sua mesma situação ou circunstância para saber o porquê. Esta é a primeira. Segundo, não nos custa um montão ser imparciais. Nos custa um montão. Sempre queremos cair para um lado, defender a um lado, sempre. Um juez, por mais
condenado que seja, por mais prova que tenha a pessoa que está sentada em na sala de condenação, por mais que seja, um juiz tem que escutar as duas histórias, as duas versões. A moneda que carrega em tu bolsillo, em tu carteira, tem duas faces. Há dois lados, duas caras. A moneda tem duas caras. Nunca juzgue uma história sem antes escutar a outra parte. Seja tu hijo, seja tu padre, seja tu marido, seja tu mulher, tu esposa. Seja ele pastor, seja ele evangelista, seja quem seja da igreja, não importa o posto, nunca jamais juzgue uma história somente com uma versão. Nunca jamais. Porque por conta de escutar somente uma versão, hasta o dia de hoje, eu padeco por uma acusação que eu fui inocente. Hasta o dia de hoje. Porque a pessoa só escutou um lado, só escutou uma versão. E isso pode ser dano para toda a vida. E pode ser que não dê tempo de tu encontrar com esta pessoa, quedar com esta pessoa para arreglar a situação. Nunca jamais. Seja sempre escutando a los dois lados. Nunca seja parcial, de um lado só. Não, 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 não. Sempre escute a los dois. Nos custa um montão ser imparcial. Isso é nossa natureza. É claro que vou defender minha mulher. Minha mulher vai defender a mim. E às vezes nós somos assim. Para defender a nossa cria. E sabemos que nossa cria está equivocada e se equivocou. Esta frase, que o amor é cego, é do diabo. O verdadeiro amor vê muito bem. O verdadeiro amor de Cristo nos vê muito bem. E o amor de Cristo está em nós. Porque um dia conhecemos Jesus. Terceiro, Jesus ensina como prioridades e suprema autoridade que não devemos juzgar aos demais. Por quê? Nadie é perfeito. Não é bueno o suficiente, nem justo o suficiente para juzgar os demás. Jesus disse: primeiro, quita a viga que está em tu ojo. Se eu tenho um problema, eu não posso primeiro apontar-te a ti. Ou às vezes tenho, muitas das vezes, pessoas homófobas são pessoas que têm problemas mal resolvidos em sua vida sexual. Não se assuste com isso. Eu entendo que muitas das vezes nós outros somos tentados de verdade. Mas Joel, tu não está vendo a forma que vai vestido este, o que vai vestido esta? Tu não está vendo, Joel? Tu não está vendo a forma com que habla? A forma? Tu não está vendo como se porta? Tu não está vendo? Então eu tenho todo o direito de juzgar? Não. Lo sinto. A Bíblia diz que se quer ver a alguém, ou haver alguém, tu irmão, nós somos comparados a um árvore. Los frutos, sim, vão dizer quem somos nós. Los frutos. Para ter autoridade, para quitar a parra que está no ojo de tu irmão, primeiro saca a que está em tu ojo. É como uma rama, tu tem uma rama. Melhor, há pessoas que conseguem atragantar um elefante, ele se atraganta com uma hormiga. Há pessoas que conseguem tragar algo gigante, mas com uma coisa deste tamanho, condena um irmão ao inferno. E quarto e último, seremos medidos da mesma forma que o que medirmos a nosso irmão. Da mesma forma. Esta expressão refere-se sempre ao princípio da reciprocidade. Reciprocidade.
Aquela mesma coisa. Toasse de óculos, porque a vida é, não havia de duplo, não? De manos dupla. Não sei se assim se diz. Duplo sentido. Assim, não? Doble sentido, perdão. E por egoísta que somos, queremos sempre ir. E o que já não venga. Essa expressão refere-se a isso. A reciprocidade. Aquele que sirve uma pessoa para juzgar a determinada situação será como referência a partir da qual a pessoa também será juzgada. Termino com uma história e com isso quero orar por ti e depois oraremos juntos. Porque eu, como tu, sempre tenho que quitar o que está em meus olhos. Eu sou muito, muito, muito é firrão, não? Que se diz, eu miro muito. Não sei se é porque trabalho com pintura, com arte, então tudo me chama muita atenção. E tenho uma dificuldade muito grande de concentrar-me. Então, se eu me pongo nessa situação, um jovem muito inteligente logrou ser na universidade e se graduou como arquiteto. Seus padres eram pobres e trabalharam duro para sacar sua filha adelante. Com o tempo, ele papá se morreu. E ele se casou, teve uma família estupenda, tinha isso casa, tremenda casa, um pedaço de casa, papíssimo, vivia com sua família, com seus filhos, mas sua mamãe que andava aí com ele, e sua mamãe se pôs muito, muito, muito maior. E uma pessoa maior, já caminhou muito, não tem a mesma rapidez que eu tenho, não tem o pensamento rápido que tu tienes. Então ele rapidamente correu a tua madre e pôs metida em uma residência de ancianos. Porque, segundo a história, ele não teria tempo, não teria paciência, era tudo muito rápido, tudo muito corrido, sua vida era muito agitada e ele meteu sua mãe aí, em uma residência. Passa-se os anos e um dia o diretor do centro dos ancianos chama ele. Mira, vente já. Tu mamá que há pouquíssimos dias de vida. Vente já. E ele se foi aí. Quando chegou aí, a sua mamá, e ele perguntou, mamá, o que quer que te haga? Dê-me uma prioridade. E ela falou com ele. Ponga alguns ventiladores aqui e compra uma refrigeradora para que lá a comida não se danhe. Porque hace muito calor. E a comida se danha. E muitas das vezes dormi sem comer nada, dormi com hambre e passei muito calor. Então, mamã, por que não me contaste isto antes? Por que não falou comigo antes desta história que tu está passando por aqui? Por quê? E a madre respondeu mirando fijo aos olhos. Tu sabe que a mirada aos olhos são como o olho é espelho de nossa alma, não? E sempre que mira aos olhos, tu está falando a la persona. E a mamá mirou aos olhos do filho, firme, e dijo: eu aguentei firme, calladita aqui. Pero estou te hablando para que tu, quando seja maior, e por si acaso tus hijos te meterem aqui, tu não passe pelo mesmo. Tu não passe pelo mesmo. E ele começou a chorar. Pero já não dava mais tempo de arreglar. E a senhora disse a ele: porque tu me metiste aqui, eu pido a Deus que teus filhos não hagam o mesmo contigo. Com a mesma medida que tu medires, serás medido. Vem, Eduardo. Vamos cantar. Renueva-me, Senhor. Quero pedir-te, nesta manhã, com sinceridade de tua alma, pedi a Jesus, renueva-me, porque tudo que há dentro de mim tem que ser cambiado. Eu termino dizendo que muitas das vezes, por juzgar uma pessoa mal, às vezes poner uma pessoa em uma situação muito desagradável que vai ser dano para toda a vida. E existe dano que o perdão te leva ao céu, pero as consequências do dano não passa. E tu tem que conviver com as consequências do dano que tu mesmo provocou.
Pablo disse: quem me livrará deste corpo? Porque o bem que quero fazer não consigo. Eu não consigo, não logro fazê-lo. Pero o mal que não quero fazer, esse está delante de mim e eu o hago. E se tu tens este problema de juzgar a los demás pelo que vê, pela situação, pela história, sem antes conhecer a história desta pessoa e desta família, ponga-te agora delante de Deus com um coração contrito, com uma alma arrependida, rendida ao Senhor.